Olá, me chamo Caio Araújo Bezerra, eu sou acadêmico de Ciências Sociais da Unifap e eu vim apresentar a minha iniciação científica, que teve orientação da professora Ana Cristina, com a seguinte temática: a participação política de mulheres no Parlamento Estadual do Amapá. Bom, a pesquisa surge com o objetivo de identificar como que se dá essa participação, essa presença de mulheres na política estadual e de que maneira elas lidam com o cenário e com o ambiente de sobre-representação masculina, onde elas são minoria, e eu falo da composição das cadeiras da Assembleia Legislativa, mas também da proposição parlamentar, como a nossa pesquisa vem trazer. Então a gente dá início na pesquisa com esse pressuposto, a existência de uma subrepresentação de mulheres, e a gente busca investigar como que se dá essa atuação dessas mulheres, ainda que num cenário de supremacia masculina. E existem dois conceitos principais, norteadores do trabalho. Um deles é o da Janine de Santos Melo e o outro deles é da Anne Phillips. O primeiro é o Círculo de Contenções, da Janine, onde ela vem trazer um conceito muito inovador e muito necessário também, que ela fala sobre círculos de contenções em torno do gênero feminino. Basicamente, ela quer falar que existe um círculo de contenções que orienta, que limita e que restringe as mulheres a se comportarem de X maneira por simplesmente pertencerem a um gênero, por simplesmente terem nascido com aquele gênero. Ou seja, a partir do momento que a gente identifica que a pessoa vai nascer mulher, a gente orienta, restringe e limita suas ações porque ela tem que se comportar de X maneira, e isso acontece tanto no campo privado quanto no campo público. E aí o objetivo da nossa pesquisa e do artigo que veio a surgir depois da pesquisa é identificar e pesquisar como que se dá esse ciclo de contenções numa esfera pública, que é, como é o caso da Assembleia Legislativa do Amapá. Então, como que lidam essas mulheres, como que elas são orientadas, como que elas são limitadas dentro de um campo de supremacia masculina, dentro de um campo de subrepresentação feminina. O outro conceito norteador do trabalho também é o da Anne Phillips, quando ela vem abordar a necessidade da existência de uma política de presença. Ou seja, ela vem falar que é necessário que as pessoas que estejam nos campos de tomada de decisão, como é o caso de um parlamento, como é o caso da Assembleia, elas carreguem uma identidade coletiva, ou seja, elas representem as pessoas que de fato estavam com elas nas lutas coletivas, estavam com elas compartilhando suas características identitárias. Então, daí ela fala que é extremamente necessário para uma democracia efetiva, de fato, para uma equidade em composições dos campos de tomada de poder, que os grupos minoritários sejam representados não só por pessoas que estejam ali mais diferentes quanto às suas características, quanto à sua identidade, mas por pessoas que são de fato presentes dentro dos movimentos sociais, dentro das lutas coletivas, como é o caso do movimento feminista. Então, a gente parte desse pressuposto, a necessidade da existência de uma política de presença, de uma representatividade de presença nos campos de tomada de decisão, de poder, e como que essas pessoas que estão lá presentes, representando o coletivo, lidam com um ambiente não muito favorável à sua existência, às suas lutas, à sua identidade. Então, tendo esses dois conceitos norteadores, ciclo de contenções que orienta, restringe e limita as mulheres, e a necessidade de uma política de presença para uma democracia ser efetiva, a gente partiu para a metodologia de analisar as proposições legislativas da ALAP. Bom, o recorte temporal que a gente escolheu foi do período de 2011 a 2019, tendo em vista que 2020 a gente considerou como um ano atípico por conta da pandemia. E aí a gente fez um montante e fez uma soma de toda a atividade legislativa durante esse período, de 2011 a 2019, e os resultados, e a gente colocou em detrimento com as políticas que a gente definiu como específicas. Ou seja, a gente fez um filtro de conteúdo com a palavra mulher, e aí a gente extraiu desse filtro de conteúdo políticas especificamente destinadas às mulheres e que trariam resultados efetivos para a vida das mulheres. E fazendo
Esse exercício, essa extração de dados, essa relação quantitativa, a gente teve números, resultados alarmantes. O primeiro dado que a gente teve toda a atividade legislativa da LAP nesse período escolhido, a gente tem um dado de 38.438 proposições. Ou seja, toda a atividade legislativa de 2011 a 2019 consiste em 38.438 proposições. Só que destas, após feito o filtro de conteúdo com a palavra mulher e extraído o número de proposições destinadas especificamente às mulheres, a gente teve um número irrisório de 261 proposições. Ou seja, não chega nem a 1% da quantidade geral de proposições legislativas o número de proposições destinadas especificamente às mulheres. O percentual correspondente é 0,68% de toda a atividade legislativa 2011-2019. Ainda, após a extração desses números, a gente observando toda a atividade legislativa, a gente resolveu fazer um outro recorte e definir algumas proposições, três tipos de proposições, como efetivas. Quais foram elas? Indicações, projetos de lei ordinárias e requerimentos, que a gente definiu como sendo efetivas porque elas trazem resultados mais imediatos à sociedade. E aí, fazendo esse recorte, a gente decidiu analisar as gerais dessas três efetivas e as específicas das mulheres, a gente teve um número mais alarmante ainda. Porque fazendo esse recorte, a gente obteve o resultado de 36.521 políticas gerais, proposições gerais, sem filtro de conteúdo, em detrimento de 175 apenas políticas destinadas especificamente às mulheres. O percentual é menor, também não chega a 1%, é de 0,49%, e mais uma vez indica um número irrisório de proposições destinadas às mulheres. Ainda, dessas 175 proposições, a gente resolveu fazer uma análise de conteúdo, ou seja, sobre o que, se tratam essas proposições, e a gente contestou que a maioria delas, ou seja, 27 delas, se tratam sobre violência e segurança pública da mulher, 24 delas se tratam sobre reforma estrutural, sobre inserção da mulher em uma estrutura em geral, e 22 saúde pública e saneamento básico para a mulher. Esses são os maiores nichos temáticos que foram abordados dentro dessas 175. Violência, segurança, reforma estrutural e saúde pública. E alguns nichos temáticos pouco apareceram, como foi o caso de cultura, educação e infraestrutura. Parece que existe uma urgência maior de se abordar assuntos como violência e segurança, saúde pública e reforma estrutural. E aí, para comprovar o conceito norteador que a gente abordou, da Anne Phillips, da necessidade de uma política de presença para uma democracia ser de fato efetiva, para oferecer equidade aos cidadãos em geral, falando sobre essa política de presença, a gente teve o dado que dessas 175 proposições que a gente considerou como efetivas, 110 são de autoria de deputadas mulheres, enquanto que apenas 65 são de deputados homens. Então, veja que desde a primeira legislatura que foi analisada até a terceira, a gente analisou três legislaturas, enquanto que o número máximo de deputadas mulheres foi de 8, em detrimento dos 16 homens, apesar disso, das 175 proposições, 110 são de autoria de mulheres. Então, o resultado, as conclusões que a gente traz do trabalho é que, apesar da irrisória presença da subrepresentação de mulheres, é necessário sim uma política de presença. É necessário sim que os campos de poder estejam preenchidos com os grupos minoritários, como é o caso das mulheres, como é o caso da condição de gênero no Brasil.